Quem que não gosta de um café com leite? No programa passado nós fizemos uma abordagem no leite, um leite produzido ecologicamente correto. E hoje nós estamos aqui para mostrar para vocês um café de forma produzida ecológica, um café de sabor especial e um café com várias ferramentas da biologia da conservação. Vamos lá dar uma conferida? Bom, então estamos aqui com o seu Zé Neto, que produz um café de qualidade aqui na região de Jacuí, Minas Gerais, um café de qualidade e um café que respeita as normas ambientais, tem toda uma estrutura pensando na ecologia, preservando reserva, preservando os recursos hídricos. Mas eu vou deixar para o especialista aqui, que é o seu Zé, que já nasceu dentro do café aqui, de família de café, para ele contar um pouquinho como é que começou e como é que ele vem estruturando esse café de qualidade aqui. Seu Zé, obrigado de receber a gente aqui na propriedade. Propriedade muito bacana, muito bonita, já demos uma volta aqui. Mas eu vou deixar o senhor à vontade para começar aí, contar para nós como é que se produz essa bebida tão nobre e tão da história do Brasil para nós. Primeiramente, bom dia. É muito prazer estar recebendo vocês aqui. A gente fica muito grato em poder contar a história da gente, a história do café. Nós temos uma vida no café. Iniciamos desde criança e vem trabalhando com café. Nesse longo da vida já mudou muito a maneira de conduzir a lavoura. E hoje a gente está trabalhando com consórcio de braquiária, porque a braquiária dá uma boa cobertura de solo. A gente faz a roçada ecológica, que joga esse material perto da barra, debaixo do pé de café, para evitar a insolação, para usar menos herbicida. E a lavoura tem respondido de uma forma muito boa dessa maneira. Evita compactação de tratores. É possível fazer adubação e trato cultural em dias de chuva, que com a braquiária não compacta, entendeu? E vai incorporando com a própria massa orgânica da braquiária, incorporando o solo e deixando esse solo enriquecido. Isso. E temos conseguido boas produções, conseguindo fazer uma lavoura sustentável, conseguindo, acima de tudo, ainda ter resultado com isso e sempre melhorando o solo ao invés de degradar. Bacana. O café, veja se eu estou certo, seu Zé, o café, historicamente, ele faz parte da colonização do Brasil, né? A gente sabe que o café foi responsável, entre uma aspas aí, de boa parte do desmatamento da Mata Atlântica quando chegaram os colonizadores para o Brasil. Mas é engraçado e bastante importante salientar que o café, no primeiro impacto que ele chega para desmatar uma mata, ele tem esse impacto ambiental. Mas depois que ele é uma cultura já arbórea, perene, ele incorpora de novo a fauna e ele mantém, ele possibilita a dinâmica da fauna, ele possibilita com que a fazenda continue com o seu fluxo gênico aí, tanto nas plantas quanto nos animais. É verdade isso, né? A gente pode considerar o café uma planta amiga ecológica, porque ela não é uma cultura que está sempre tendo que mexer no solo, usar muito insumo, usar muito agrotóxico. Ela é... Quanto dura um pé de café assim, bem cuidado? Um pé de café hoje dura de 20 a 30 anos. Sim. Economicamente viável. E eu considero que ele agride pouco, porque na verdade nossos avós, nossos pais desmataram. Hoje nem desmatar, a gente não desmata mais, entendeu? E quando uma lavoura se torna uma lavoura velha, que ela torna inviável, a gente planta outra lavoura no mesmo lugar daquela lavoura.
e sai boas lavouras. Essa lavoura aqui é um exemplo disso. Isso aqui há 20, 30 anos atrás, que a propriedade nem era minha, já existia lavoura aqui. E o senhor reformou ela? Eu reformei, eliminei aquela lavoura antiga, plantei outra lavoura. Já nos preceitos novos, com a braquiária consorciada? Já com braquiária, já de uma maneira nova. Sim. Entendeu? Então eu acho assim, que a lavoura para o meio ambiente é excelente. Para o produtor também, entendeu? Sim, sim. Embora tenha as crises de preço, tem geada, tem as intempéries todas que tem, mas ela ainda é lucrativa e consegue sempre estar produzindo sem degradar o solo. E é um bem, né, do setor do agronegócio tradicionalmente conhecido. O Brasil, se não for o maior produtor e o melhor produtor, ele está ali entre, acho que é ele, a Colômbia. Quem que hoje lidera a produção de café? Brasil e Colômbia. Né? Brasil e Colômbia. O Brasil é o maior produtor. Para caracterizar ainda mais uma agricultura familiar, estou aqui com a filha do seu Zé, o neto do seu Zé. Ô Beto, como é que chama o nome do café, o nome científico do café? Café Arábica. Café Arábica, tá vendo? Desde pequenininho ele já sabe. Seu Zé, nós conversamos lá, eu falei para o senhor falar um pouco de qualidade de café, mas acho que o senhor quer passar a bola para a Ana falar um pouco, não é isso? Isso, a gente vai amadurecendo e a gente vai passando a bola para os filhos. Fazendo a sucessão. É, a Ana Maria veio justamente para isso, para ela desenvolver, procurar o melhor café, procurar a maneira da gente fazer o melhor café. Vovô, e eu quero deixar ela falar sobre esse assunto. Boa. Ô Ana, eu estou vendo que você está aqui com as máquinas atrás, você faz essa parte aí da qualificação do café, eu sei que você está fazendo uma parte já da produção, já triturado ali, torrado e triturado ali para consumo, que é o café neto que vocês estão começando a distribuir agora. Você estava me falando que o forte mais é o café verde para venda. Sim. Mas você está desenvolvendo agora outras qualidades. Você quer explicar um pouco mais para a gente? Isso. É, o nosso foco aqui é o café verde, né? Quando a gente fala em volume, a nossa produção. Mas do café verde, a gente sempre tenta escolher o nosso melhor café, né? Depois de beneficiado, nós provamos todos os cafés e escolhemos os melhores lotes para a gente trabalhar no Neto Café. E uma vez escolhido esse lote, a gente manda para um armazém terceirizado, aí ele passa esse café numa eletrônica, retira, caso tenha alguma impureza, e separa os grãos por peneira. E aí esse é o café que a gente trabalha nos nossos pacotes. E aí temos a opção de café moído e café em grãos. O carro-chefe nosso é o café em grãos. E essa máquina aqui, você tem ela para fazer a torrefação? Isso. Essa máquina é onde eu torro os cafés, né, para o Neto Café, os pacotes. E essa outra máquina é onde a gente torra os cafés para a gente fazer a prova. É diferente a curva de torra. Então, nessa máquina, a gente torra todos os lotes produzidos no momento que ele vai para o armazém, para a gente saber a característica daquele café e qual o mercado que a gente deve trabalhar aquele café. Muito bom, muito bom. Bom, eu já provei. Há tempos atrás já ganhei do Thiago uma amostra do café, adorei. Hoje chegamos, tomamos ele. E você está de parabéns, é um café muito bom. Aliás, sua família toda está de parabéns. Já só por causa de uma manchinha ou outra, né? É bacana, hein, valeu, seu Zé? Muito bom. Esse aqui, seu Zé, é um... O senhor estava me falando lá na outra lavoura. Esse é um café que quando o senhor comprou a propriedade já estava aqui. Já, é a única lavoura que a gente tem que não foi a gente que plantou. Quando eu comprei já existia essa lavoura. O senhor permaneceu ela porque ela está em bom estado, em boa qualidade ainda, né? Tem outras áreas para a gente renovar com mais necessidade. E ela tem correspondido, tem produzido e ela está ficando. O senhor está aqui há quanto tempo? Nessa propriedade eu estou há 25 anos. Então esse pé de café tem isso aqui já? Esse pé de café já tem mais, esse pé de café já tem 27 anos.
Está produzindo bem. Está produzindo. Mas ele produz também por causa muito do manejo, né? O senhor estava me explicando da poda zero, como que o senhor chama? A gente chama de safra zero. Safra zero. É, conduz a lavoura até certo ponto, produzindo todo ano. Né? Quando ela começa a ultrapassar aquele tamanho, a gente inicia o processo de safra zero. Aí ela produz ano sim, ano não. E esse manejo consiste no quê? É uma poda? O que, que é? É uma poda. O senhor poda os galhos, poda a copa? Os galhos e a copa. E ela não produz no próximo ano. Vamos dizer que ela dá uma recuperada na saúde. Dá uma recuperada na saúde. A tendência dela é vir uma produção melhor. Uma produção melhor. E dá uma sobrevida também no pé. Dá uma sobrevida na planta. Entendi. Vale a pena. E o senhor está então há 25 anos, essa é a única lavoura que tinha aqui, o restante o senhor foi formando? O restante foi a gente que formou. Hoje nós podemos falar que a propriedade aqui produz quantos quilos ou quantas toneladas, vamos dizer assim? Nós trabalhamos com uma média de produção de 40 sacos por hectare. É uma boa média, é né? É uma boa média. Já estamos nessa média aí uns 6, 8 anos, com média 40 sacos por hectare. Temos várias variedades. Variedades, isso. Variedades. Isso. Tem mundo novo, tem catuaí, tem catucaí. São os que a gente mais tem, são esses daí. Que são os bons cafés para comércio são aí. São bons cafés para comércio, é um café aceitável e tem uma produção razoável. Que bacana, que bacana. Vamos ver se a gente pega agora, que eu vi enquanto a gente andava aqui com as caminhonetes no meio do plantio, eu vi as reservas aqui, a parte das florestas que tem na mata. Vamos encontrar o Thiago lá então, conforme a gente tinha combinado, para ele falar um pouco das câmeras para nós. Ah, combinado. Vamos lá então. Com certeza. Aí a câmera aí, ó. Essa? Aí, essa é uma das câmeras que a gente utiliza aqui para monitorar a nossa fauna. Você já vai abrir ela para ver? Vamos abrir, vamos ver se registrou alguma coisa. E normalmente eu venho para trazer. Você trouxe isca já? Trouxe isca para repor aqui onde a gente põe. E já trago outra câmera para continuar o monitoramento. Mas você trouxe a câmera, outra câmera, só para mudar de câmera, porque isso. Você podia trocar só o chip. Poderia trocar só o chip, isso. Legal. Aqui tem umas iscas aqui, ó. Olha, aqui tem uma isca, né, de ontem. Então provavelmente se passou por algum animal menor que comeu alguma coisinha e já foi embora. A gente tem algumas de observação nossa, né? Coati, por exemplo, quando chega aqui, normalmente tem alguns que a gente vê isolado e alguns que chega de bando. E eles ficam aqui até acabar. Eles vão comendo, limpa. comendo e faz uma limpa. Gambá também fica bastante, comendo até acabar. Agora alguns animais maiores, eles passam, comem e continuam, né? Então a gente vai observando isso. Chegamos a ver já até macaco, prego, descendo aqui no chão. Aqui nós estamos numa APP, né? Logo aqui atrás tem um curso d'água que corta a propriedade. E é uma das regiões da propriedade que a gente mais tem observado a fauna. Bom, o Thiago é um amigo meu, colega meu na universidade, professor. Agora ele está mais dedicado aqui no plantio de café, na produção de café. Mas ele é agrônomo, ele é doutor, né? A sua tese de doutorado foi no sequestro de carbono? Foi com quantificação de carbono em área de vegetação nativa. Então, rapaz, é isso que eu queria que você explicasse para mim, porque às vezes eu tento explicar isso, eu não tenho a capacidade de explicar e nem a profundidade do entendimento que você tem. Então, vamos tentar sintetizar isso aqui na própria nossa conversa hoje na produção do café, mas que pode ser ampliado em todas as outras propriedades. Então, eu tenho que ter, por reserva legal, X% de reserva na fazenda. Então, cada estado é um. A gente sabe que, por exemplo, o Amazonas, que é o nosso ápice lá no norte, 80% de reserva. Aqui, Minas e São Paulo, 20%. Essa mata, ela vai acabar funcionando como um sequestrador de carbono? Com certeza, né? Matas mais maduras, ela tem o seu carbono já sequestrado, então ela vai manter, porque no processo de uma floresta madura, conforme ela vai no processo de respiração, né, da fotossíntese, ela tem um resultado líquido de sequestro muito pequeno ou é um balanço quase que 0 a 0. Quando a gente faz plantio de florestas, né, com essências nativas, ou recupera áreas que estavam degradadas e elas se transformam na floresta, o incremento de carbono é muito maior, porque ela está utilizando o carbono para formar toda a sua estrutura. Se nós pudéssemos falar de uma maneira bem simples, né? O que é a fotossíntese? A árvore absorve o CO2, libera o oxigênio. Onde fica esse C, né? Esse carbono?
fica retido na estrutura da planta aqui. Então, enquanto ela está crescendo, ela está sequestrando e retendo esse carbono. Até para formar a estrutura dela. Exatamente. Vamos supor que uma mata dessa pegue fogo. Todo esse carbono que está sequestrado nela virou gás de novo e foi para a atmosfera. Sim. Por isso, então, das intenções aí de estudos, de manutenção, inclusive, né? Quer dizer que essa árvore, essa mata, por já estar madura, ela não é mais importante? É, porque ela está mantendo esse carbono aqui estocado. Nossa, perfeito. Muito bom. Mas eu quero fechar ali, você vai levar a gente numa nascentinha, numa quedinha d'água. Mas olha, perceba para vocês verem. Um silêncio, né? uma harmonia completa. Você escuta os insetos, custam a poucas aves. Mostra a água para nós e vamos fechar as nossas ferramentas da biologia da conservação implantada no agronegócio do café. Vamos lá então. Vamos. Então, finalizando aqui, Thiago, nós podemos ver as ferramentas da biologia da conservação, da medicina veterinária da conservação, dentro de uma produção de café. Então, às vezes a gente fala do agronegócio, a pessoa fala, produz café, produz um outro tipo de grão, alguma coisa assim, mas sempre, dentro de uma propriedade, você vai ter componentes de ferramentas que podem ser ferramentas da biologia da conservação. Basta explorá-las e usá-las. Você aqui, junto com o seu Zé, acabam fazendo várias coisas que não se divulga muito do agronegócio. Então você tem aqui preservação dos manancial, preservação desse curso d'água, respeitando a área de APP. Você tem o levantamento de fauna através das câmeras TREPS. Você tem aqui os apicultores fazendo um componente de ferramenta socioambiental de polinização e de um pequeno produtor, um produtor da escala de agricultura familiar, ajudando a pessoa a fazer um apiário. Você tem o plantio de refrescamento da gramínea, da braquiária, no meio das ruas de café. Então, hoje eu posso com certeza classificar essa propriedade como uma propriedade ecologicamente correta. Eu pergunto para você, é difícil fazer isso? Você tem intenção, por exemplo, com o seu estudo de fauna? Vamos ver se depois a gente consegue pegar algumas imagens com você do que você já levantou. Intenção de homologar uma área de soltura de animais silvestres, como a gente fez num programa passado em Descalvado, com essa riqueza de fauna que você tem aqui, poder ser um local, talvez no futuro, aí, de implantação para soltura de animais aí resgatados que precisam voltar à natureza? Você tem ideia de fazer isso? E assim, o que mais você tenta colocar dentro dessa sua propriedade aqui como componente de ferramenta da biologia da conservação? Legal, vamos lá então, né, por partes. Primeiro, não é difícil fazer. A gente está vendo aqui, são áreas com matas que já estavam consolidadas e o serviço que a gente está fazendo é só de manter elas, né? Sem invadir, até porque se a gente olhar ao nosso redor aqui, esse relevo não é um relevo que permitiria uma mecanização, por exemplo, algo que pudesse implementar uma cafeicultura produtiva. E ao destruir um ambiente como esse, olha quantas coisas, né, dentre essas que você citou, aí a gente estaria perdendo, né? Agentes polinizadores, esse fluxo, essa dinâmica da fauna que está presente aqui, que faz parte desse ecossistema produtivo, que é importante para esse ecossistema produtivo. Então o que a gente está vendo aqui é um corpo hídrico, né? Advindo ali de uma nascente que nasce aqui dentro da propriedade e deságua próximo ali às câmeras, onde a gente estava vendo que a gente retirou as câmeras, e o intenso fluxo de fauna que a gente observa aqui. Vocês vão ver imagens que depois eu vou compartilhar com vocês. Jaguatirica, irara, tamanduá bandeira, cachorro do mato, gambá, tamanduá mirim, enfim, uma série de animais da nossa mastofauna, sem dizer da nossa avifauna. Então, quando a gente pensa em áreas de soltura e monitoramento de fauna, de fato seria bastante interessante, porque aqui a gente tem a mata dessa propriedade se linkando com diversos outros fragmentos ainda maiores de mata, né? Então isso é de fato interessante, desde que, né, obviamente, feito dentro das técnicas, dos preceitos técnicos, para que a gente não possa criar algum tipo de impacto, né, ao inserir essa fauna, a fauna já presente, nativa aqui dessa localidade. Sim, né? Sim. Então, tendo todos esses cuidados, é algo sim interessante. Né? Uma coisa que o pessoal sempre pergunta, mas isso dá dinheiro? Isso traz retorno? Isso que eu ia te perguntar. Sempre isso que as pessoas perguntam, mas o que vai me trazer de retorno? Então a gente tem diversos retornos que podem vir de maneira direta ou indireta, né? Então a própria presença dos agentes polinizadores como as abelhas, nós já citamos a importância da presença delas aqui. O fluxo da fauna aqui, enfim, toda essa dinâmica, a importância disso.
E a gente escuta uma palavrinha que o pessoal fala muito, que é o pagamento por serviços ambientais, né? O que, que é isso? Então, essa água, né, a fauna transitando, a presença desses agentes polinizadores, a maneira como a gente conduz a lavoura, possibilitando um ganho líquido, vamos falar assim, de carbono, né, com a otimização do uso dos insumos, com o consorciamento de braquiária, tudo isso é possível da gente, de alguma maneira, valorar em serviços ambientais que estão sendo colocados. O grande X da questão que a gente ainda não consegue, de maneira geral, né, falando, não só nós aqui, mas se a gente for analisar em Brasil, é o recurso muito escasso para o tipo de prover, né, esse recurso para pagar por esses serviços ambientais. Mas nem é isso que nós estamos buscando, né, porque a gente sabe que tudo que está sendo feito aqui, de uma certa maneira, está trazendo ganho para a dinâmica do ecossistema produtivo da propriedade, e ganhos com eventuais certificações que você tenha, né? Hoje, qualquer tipo de certificação para o café, ela é extremamente necessária, minimamente, cumprir a legislação. E o que a gente está fazendo aqui de conservar a reserva legal, de conservar a APP, e esse a mais, né, de monitorar, de saber o que tem, isso com certeza já nos é válido para essas finalidades. Vai pontuando cada vez mais o seu café, o seu produto. Exatamente. Aí da produção da sua propriedade. E cabe a nossa criatividade de explorar isso como um diferencial lá do produto final, tudo dentro desse sistema, desse cultivo, desse tipo de manejo, pensando nesse viés mais sustentável. Muito bom, muito bom. Mais uma vez, muito agradecido de estar podendo mostrar tudo isso que a gente tem no nosso país, no nosso agro, e sempre naquele pensamento, né? Aquele pensamento de integrar as três cadeiras, a biologia, a agronomia e a veterinária. Que essas cadeiras andem sempre junto na busca de uma propriedade, na busca de um agronegócio sempre ecológico, vamos falar assim, sustentável, e que permaneça por muitas e muitas gerações, cada vez mais produtivo, pensando sempre na relação meio ambiente e produção. Espero vocês no próximo programa. Encerro aqui com chave de ouro, com meu amigo Thiago aqui. Obrigado, Dr. Thiago, e até o próximo programa.